Masuk aja. Ya. Pas malam. Ah, apa lu kok? Dokter masih ya, Pak? Saya masih dalam. Me coloquei em um novo desafio, uma coisa que eu nunca tinha feito antes, boxe, muay thai, até mesmo treinar kickboxing, jiu-jitsu, que eu treinei muito pouco na minha vida inteira. Um dia o meu irmão até falou pra mim da resiliência, que aquilo, como eu consegui dar a volta por cima daquela derrota, entre aspas, né, de não ir para o Olimpíada de Londres, que foi no MMA. Me achei ali, pô, adorando treinar, feliz da vida, tô aprendendo coisas novas todo dia,